Bem-vindos ao canal Delícia de Ver. Seu cabelo vai crescer muito, sem queda, muito forte e mais grosso com esta receita natural poderosa. Se você está sofrendo de alopécia ou seu cabelo cai com frequência e você não vê o crescimento, hoje vou mostrar essa maravilhosa receita natural. A razão pela qual o seu cabelo cai com mais frequência é devido ao processo de envelhecimento, genética, perda de peso e ganho de peso constante, desequilíbrios hormonais e muito mais. Mas hoje eu vou te mostrar essa receita poderosa que vai parar a queda e ter um cabelo comprido, mais grosso e mais forte. Para fazer esta receita, você precisará de três colheres de gengibre ralado. Graças às propriedades e benefícios do gengibre, vai evitar a queda do cabelo, melhorar a circulação sanguínea, acelerar o crescimento, nutrir e fortalecer os fios de cabelo. Hidrata o cabelo e remove a oleosidade do seu cabelo. Se seu cabelo cai muito, esta receita é para você. Precisaremos também de uma colher de cravo da Índia. O cravo vai engrossar o cabelo fino e fraco. Seu cabelo ficará mais forte e mais bonito. Tem propriedades antimicrobianas, auxilia no crescimento e remove cabelos danificados. Também ajuda a nascer novos fios de cabelo. Vamos colocar em um recipiente com um litro de água e colocar para ferver. Se você quiser, você também poderá adicionar alecrim, anis estrelado e outros ingredientes importantes para o cabelo, como folhas de goiaba. Que misturados com esses ingredientes favorece o nosso couro cabeludo ajudando a fazer crescer novos fios de cabelo e fortalecendo para não cair ou quebrar e crescer mais abundante, grosso e bonito. Este tônico também é muito econômico e muito poderoso também. Aplique este poderoso tratamento natural nas raízes do couro cabeludo, Massageie por cinco minutos e deixe agir por 1 a duas horas, e, se quiser, também, poderá deixar até o dia seguinte e depois lave como de costume. Seu cabelo ficará muito macio e sedoso com esta receita. Use três vezes seguidas todas as noites no couro cabeludo e deixe sem aplicar por três dias. E eu garanto que seu cabelo vai crescer forte e ficar muito longo. Muito obrigada por assistir!